Esses dias atrás eu fui caçar também. Hã? A minha taquaria. Boa. Eu no mato lá e fui indo. E hoje o que tiver, eu vou dar um matar o menos. Quem vier na frente, sendo menos grande, né? O bicho grande, que tinha só chumbo fino. Dei 6 tiros, matei nada. Bah. De tudo quanto era bicho. Ia caminhando. Não tinha mais munição, nada, só tinha porva e espoleta, não tinha chumbo. Fui caminhando, não saí fora do matinho, numa taquara lá, olhei 2 nambu. Uhum. Um atrás do outro. Digo, barbaridade. Olhei no chão, umas baletinhas redondinhas, umas frutinhas, uhum. Umas sementinhas. Juntei umas 5 ou 6, ponhei no cano, na espingarda, estoquei. Pau! Nos nambu, porque senão voaram, se foram embora. Daí uns 2 anos, mais ou menos, estava caçando naquele mesmo mato, andando para lá e para cá. Atrás de perdizes, elas avoavam na beirada do mato e vinha negaciando. Elas se escondem nas moitinhas, né? Nas moitinhas. E eu fui quieto, quieto, quieto. De repente, uma passou a par de umas árvores assim, eu... Pá! Uma toceira de árvore assim, dessa altura, assim, ela saiu correndo. Brrr, foi embora. Que tipo? Ah. Como é que a moita vai correr? Era um nambu, aquela vez que eu dei o um tiro nele, a semente entrou embaixo da pena, brotou, ficou uma árvore. Tio e sobrinho.